logo com isso. Vamos! Essa coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com o tronco branco. Confie em mim só dessa vez. Por favor. Árvore de tronco branco e folhas alaranjadas. Ali do outro lado da ponte. Você tinha razão. Ei! Você deve ser esperto, ou sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Brock. Vera louca. Ei, você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora se você quiser, seu filho da mãe. O que me diz? Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Oh, Digger Beak Adumber Buckruff. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Cadê a outra parte da marca? Ah, com meu irmão idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. Beleza, o que manda?
Júnior? Esqueceu algo? Vai querer o quê, filho? Tá, se isso servir por enquanto. Posso fazer alguma coisa? Olha, assim como nós, é uma armadura natural. Um alvo melhor. Você de novo. Sei que o seu sorriso é armadura suficiente, mas pra que arriscar? Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Tem espaço pra vir lá atrás? Se você não quebrar nada. Tá razoável. Ah, ele achou razoável. Sabe o que é razoável? Essa sua ginga. Anda pisando em merda, é? Não sei. Essa trilha vai até a montanha. Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Vamos. Foi bom conhecer você, Brock. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Quero chamar de gratidão de merda. Ei, gratidão de merda, vem aqui. Perfeito. Então, o que achou por aí? É só falar, filho. Tem outra coisa em mente?
Brock. O que mais você quer? Por que seu irmão tem metade da sua marca? Porque eu não trabalho mais com aquela anta dos infernos. Eu não ia deixar ele usar a marca sem mim e vice-versa. A única... Venha. Já vou. Ah, nem tinha visto isso aqui. Bom tomarem cuidado aí. Esse lugar pode ser bem perigoso. Você me deixou lutando sozinho. Deixei. Com gente é diferente. Mas todo o resto você enfrenta até eu mandar parar o... Entendeu? Faça sua parte ou vamos embora. Entendi. Muito bem. Acho que dá pra passar por aqui. O que tem por aqui? Por aqui. Aquilo parece interessante. Esperei. Cuidado! Thank you.
Espera, voltamos pra cá. A gente pode sair desse lugar?
Agora, garoto. Tô indo. Que achado. Uau! Nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Vem, garoto. Ah, tem mais. Que bom. Ei, olha aquilo. O que é isso? Garoto. Olha, tem runas escritas na lateral. Quer que eu leia essas runas? O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Sozinho eu nunca serei. Um enigma. Pode ter uma pista por aqui. Os anéis estão girando. Pode voltar. Aposto que você consegue congelar as engrenagens. Acho que não deu em nada. Acho que essa parte está certa. Acho que você quebrou. Thank you.
Acho que é isso. Garoto, o que aquelas runas dizem? Ah, é... família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei, né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Aconteceu algo! Deu certo! Foi bom ter conhecido o Brock, mas... sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. Garoto, as pegadas. Um javali? Não sei, mas vou achar. Vá. Um guerreiro deve manter as habilidades apuradas. Ah. Prepare-se, garoto. Dele, garoto.
exausto. Aqui. O que diz? As coisas simbolizam as três Norne. Norne? Do destino. O destino. Ele não traz nada de bom. Certo. Uau. Olha aqui, garoto. Interessante. Acho melhor anotar isso.